Tem 35, processo 48.500, 27.83, 2013-84. Solicitação da central geradora eólica Farol de liquidação no mercado de curto prazo da energia entregue de forma provisória em subestação de distribuição da Companhia Energética do Rio Grande do Norte, de isenção de apuração de indisponibilidade e de pagamento de apenas um dos encargos de transporte até que seja possível sua conexão em definitivo na ECG João Câmara 3. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Esse é um processo que já trouxe a pauta duas ou três reuniões atrás e retirei depois na fase de discussão. Portanto, vou resumir o relatório e leio o voto, que o voto teve algumas mudanças. É uma eólica que fez parte do leilão LFA 7 de 2010, cuja data de entrada de operação é setembro próximo. Como o sistema de transmissão é aquele lá da João Câmara 3, que só vai ficar pronto em 2015, a empresa, por sua conta e risco, fez uma linha de distribuição em que é possível transmitir a energia correspondente a 3 das máquinas lá instaladas, equivalente a 6 megawatts. A grande discussão é como ser ressarcida do investimento que fez para gerar essa energia e entregar no mercado até a entrada de operação da linha de transmissão. É o resumo do relatório. Procuradoria. Procuradoria não tem nada a acrescentar. O agente requer um tratamento adequado para fazer frente às especificidades de sua situação, pois estando apto a operar, mas impedido de entregar energia por força do atraso na ICG João Câmara 3, pretende escoar provisoriamente parte de sua energia através do sistema da subestação da COSERN. Com investimentos que realizou, reivindica o direito de liquidar a energia gerada no mercado de curto prazo, pois dessa maneira, alega, poderia recuperar os custos da conexão provisória. Desse modo, pretende operar apenas 3 máquinas, que em termos de potência de pico é o limite suportado pela subestação distribuidora, e que as demais máquinas sejam consideradas aptas a operar. Reivindica ainda que as regras de penalidade por indisponibilidade não sejam aplicadas, alegando que a operação comercial do parque possivelmente atingiria índices de desempenho proporcionais àqueles definidos para o projeto completo. Não atingiria, né? Requer também que durante o período de entrega da energia na subestação da COSERN, enquanto provisório, os custos de transporte de energia não sejam duplicados, isto é, pague as obrigações decorrentes da conexão com a ICG, que é a TUS, ou da conexão com a COSERN, que é a TUS. Na prática, como a usina estará apta a entrar em operação comercial na data de suprimento e a ICG não estará disponível, teria direito a receber o valor do CCR, mesmo que nada fizesse. Segundo a SEM, a proposta da recorrente poderia acabar no recebimento duas vezes por a mesma energia. Aqui a SEM da parte da premissa original, que era de receber o PLD integral. A SEM também entende que não é possível aplicar o CCR somente para a parte da usina que estaria efetivamente em operação, pois trata-se de um contrato por disponibilidade, no qual os indicadores de indisponibilidade são essenciais. Logo, a SEM entende que não é possível estabelecer parâmetros distintos daqueles previstos no contrato, portanto, o empreendedor estaria sujeito às penalidades previstas por disponibilidade. Importante destacar que, na época do posicionamento da SEM, a pretensão da empresa era de receber a receita do contrato mais o PLD integral. Não concordo com o posicionamento da SEM, diante da proposta feita pelo agente. Se, como diz o agente, deve ser confirmado pela SFG, a eólica Farol estará apta a entrar em operação a partir de 1º de setembro próximo, dessa data em diante, o agente terá direito a receber 100% da receita fixa prevista no CCAR, mesmo sem gerar qualquer energia devido ao atraso na ICG. Olhando pela perspectiva do consumidor, percebo que ao não dispor da energia da eólica Farol e de outras em mesma situação de falta de ICG, os consumidores, além de pagarem a receita fixa, ficam expostos à compra de energia ao PLD. Como pretende gerar e entregar energia através de um LT provisório por ela mesma construída, acho que o consumidor pode acabar ganhando, desde que não tenha que pagar novamente o PLD, pois caso nada fosse feito, pagaria sem receber energia. O problema, portanto, é quanto pagar ou quanto a eólica receber. Não acho que deve ser o PLD integral, pois a eólica, assim que foi considerada apta, que for considerada apta a operar, já receberá uma receita fixa. Nesse contexto, o valor a ser pago pela energia que será injetada na rede deve ser a diferença, se positiva, entre o PLD e a receita fixa. Dizendo de outra forma,
Para as máquinas que injetarem energia na rede, a empresa receberá o PLD ou a receita de venda, o que for maior. Então, como a gente realizou investimentos para escoar a parcela possível da energia que deveria ser entregue via ICG, trazendo benefícios a todos os consumidores, é justo que receba por isso. Acho que a preocupação da SEM, da duplicidade na venda de energia no CCR e no mercado curto prazo, pode ser resolvida mediante alguns procedimentos específicos na contabilização e na apuração da receita de venda do CCR, que seriam aplicados somente até a entrada em operação comercial da ICG. Esses procedimentos são os que seguem. A partir da declaração de que a Eólica Farol está apta a entrar em operação comercial e até se tornar disponível a ICG, o agente de geração receberá normalmente receita fixa prevista no CCAE, ao longo de todo o período definido no item A, toda a energia produzida pela Eólica Farol e escoada através da conexão provisória será contabilizada no âmbito do CCAE. A cada período de comercialização cujo PLD superar o valor unitário da receita fixa atualizada da Eólica Farol, o agente de geração fará jus adicional de receita de venda correspondente ao produto entre o montante da energia gerada naquele período de comercialização e o valor relativo à diferença entre o PLD e a receita fixa unitária, e ao longo de todo o período em que a usina operará com conexão provisória, serão afastadas a aplicação das cláusulas contratuais relativas ao ressarcimento por entrega de energia em volume inferior ao montante contratado, e a penalidade por insuficiência de laje em virtude da contabilização do CCEAR. Como a receita vai ser calculada só pela energia que for gerada, então não faz sentido a penalidade. E no caso do item B, só para ficar claro, o ganho do consumidor é que para esse montante de energia que vai ser injetado na rede, ele deixa de ficar exposto ao PLD, porque a energia vai ser contabilizada em nome dele. Os efeitos disso: caso 1, sem existência de qualquer LT. Nesse caso, o consumidor paga ao gerador apto a receita fixa mais o PLD, pois fica exposto no mercado de curto prazo. Caso 2, com LT provisória, o consumidor continua pagando a receita fixa, mas deixa de ficar exposto no montante que vai ser gerado, né, 6 MW, que vai ser entregue ao sistema. Por esse montante, pagará a diferença entre o PLD e a receita fixa e servirá para indenizar o empreendedor pelas instalações provisórias da transmissão. Por exemplo, se a diferença entre o PLD e a receita fixa for R$ 80,00, a receita do empreendedor em 15 meses será de 5,2 milhões. Ele alega que gastou 8 milhões no sistema provisório, que significa que não recuperaria o investimento realizado. Para que fosse recuperado o total do investimento, a diferença entre o PLD e a receita fixa deveria ser de R$ 123,00, o que não é simples, pois o PLD seria maior do que R$ 268,00 durante 15 meses, sem contar que o empreendedor ainda teria que arcar com o pagamento da transmissão. Só para você ter uma ideia, nos reajustes de hoje, nós estamos considerando uma previsão do PLD para os próximos 12 meses de 160 e poucos reais por megawatt-hora. Como a receita fixa da empresa já está em torno disso, então a diferença, se esse PLD prevalecer, é quase zero. Propósito, aqui é quando eu disse que tem um certo ganho para o consumidor, isso eu já falei, é porque ele antes pagava o PLD uma receita fixa, agora continua pagando a receita fixa e pode até não pagar nada, porque vai deixar de ficar exposto ao PLD nesses 6 MW. Com relação, estou no item 18, com relação ao pagamento de apenas um dos encargos de transporte, TUSD, parece-me que tem razão parcial, assim que entendo que a Eólica deve pagar a TUSD ou a TUSD, o que for maior, provisoriamente, apenas para o montante injetado na rede. Digo parcial porque entendo que só cabe o pagamento da TUSD para a distribuidora, pois a transmissão sequer foi concluída. Além disso, os demais usuários do segmento de transmissão também não estariam pagando em lugar da Eólica. Contudo, é importante ressaltar que a partir da entrada em operação comercial da ICG João Câmara 3, todas as obrigações decorrentes da chamada pública para sua implantação, TUST e MUST, passam a valer automaticamente. Isso significa que o empreendedor estaria sujeito a custos adicionais de distribuição se der continuidade à operação da parcela da usina que é utilizada a subestação distribuidora, se utilizada, né? Para escoar parte de sua energia. Isso eu acredito que ele não vai fazer, ficar utilizando tanto a distribuidora quanto a transmissora. Passo então para o dispositivo. Diante do exposto do que consta do processo, voto por deferir parcialmente o pedido formulado pela Eólica Farol, no sentido de que, a partir da declaração de que a Eólica Farol está apta a entrar em operação comercial e até se tornar disponível a ICG João Câmara 3, o agente de geração receberá a receita fixa prevista no CCAE,
toda a energia produzida pela Eólica Faraó e Escoada através da conexão provisória será contabilizada no âmbito dos contratos regulados. O agente de geração fará jus adicional de receita de venda a cada período de comercialização cujo PLD superar o valor unitário da receita fixa atualizada, que corresponderá ao produto entre o montante da energia gerada naquele período de comercialização e o valor relativo à diferença entre o PLD e a receita fixa unitária. Ou seja, essa receita fixa tem que ser calculada em reais por megawatt-hora. Afastar ao longo do período em que a Eólica Farol operará com conexão provisória. A aplicação das cláusulas contratuais relativas a ressarcimento por entrega de energia em volume inferior ao montante contratado. A penalidade por insuficiência de laço faça a contabilização dos CCEAR. Estabelecer que, até que fique disponível a ICC João Câmara 3, a Eólica Farol deverá arcar somente com a TUSD. Determinar a CCE a operacionalização das disposições apresentadas nos itens 1 e 2, e volto ainda por determinar a SFG que a declaração de que a Eólica Farol está apta a entrar em operação comercial deverá ser acompanhada da perda dos efeitos do despacho SFG 2021/2013, que liberou as unidades geradoras UG1-A3, que são as três que vão operar na rede provisória, para início da operação em teste. É o voto. Aqui esse item é porque o passo seguinte para da operação em teste é a operação em comercial. E no caso dessas eólicas que não tem linha, a condição é apta a operar. Aqui é só para regularizar a situação. É o voto. Em discussão. Quer dizer, essa questão, né, Edivaldo, pelo que eu me lembro lá das nossas discussões, olhando sobre a perspectiva do consumidor, a lógica é o seguinte, ele será em relação à situação atual que ele acaba tendo que pagar por energia que não consegue ser escoada em função da restrição de transmissão, o consumidor, ele sempre será desonerado. Sempre será desonerado. Pouco mais ou um pouco menos, mas sempre será. Exatamente. E sob a perspectiva do gerador, ele sempre irá receber, no mínimo, a sua receita contratual, que é um direito dele, e, eventualmente, pode receber um pouco mais, dependendo do comportamento do PLD. Perfeito. Mas, sob a perspectiva do consumidor, que eu acho que é o nível de proteção que temos que cuidar mais aqui, ele não será onerado em hipótese nenhuma. Ele será Perfeito. Mais ou menos onerado em função dessa solução provisória. E lá no fechamento do período lá da indisponibilidade da linha, tem essa preocupação de migrar para a situação de operação comercial que você colocou no item 22. Perfeito. Ok. Em votação. Então, considerando que o consumidor, na proposta do Dr. Edvaldo, sempre será desonerado, acompanho o relator. Também voto com o relator. E proclamo, então, que a diretoria decidiu por deferir parcialmente o pedido formulado pela GE Farol S.A., no sentido de que, a partir da declaração de que a Eólica Farol está apta a entrar em operação comercial e até se tornar disponível em CG João Câmara 3, o agente de geração receberá a receita fixa prevista no CCAR, toda a energia produzida pela eólica e escoada através da conexão provisória será contabilizada no âmbito dos contratos regulados, e o agente de geração fará jus adicional de receita de venda a cada período de comercialização, cujo PLD superar o valor unitário da receita fixa atualizada da Eólica Farol, que corresponderá ao produto entre o montante de energia gerada naquele período de comercialização e o valor relativo à diferença entre PLD e a receita fixa unitária. Também afastar ao longo de todo o período em que a Eólica Farol operará com a conexão provisória, a aplicação das cláusulas contratuais relativas ao ressarcimento por energia, por entrega de energia em volume inferior ao montante contratado e a penalidade por insuficiência de laço face à contabilização dos contratos. Estabelecer que até que fique disponível a ICG João Câmara 3, a GE Farol deverá arcar somente com a tarifa de uso do sistema de distribuição TUSD, também determinar a CCE a operacionalização dos dispositivos, das disposições apresentadas nos itens 1 e 2 dessa decisão. Por último,
por determinar a SFG que a declaração de que a eólica Farol está apta a entrar em operação comercial deverá ser acompanhada de perda dos efeitos do despacho SFG 2021, que liberou a unidade geradora, as unidades geradoras 1, 2 e 3 da eólica Farol para início da operação em teste.